Palhaço. Didn't go well. Opa. Shit's sake. Sei lá, não sei parar o carro. Eu sempre estou com o carro. Onde está o meu carro, caralho? Vou morrer. Vou. Aquilo pode ter ido parar, caralho. O que está a pensar comigo? Fodi-me sem saber como. Se faz aqui, caralho.
Quero que é uma certa. Estou a pedir uma 40 na minha sala, estou mesmo.